Opa, tudo bem? Bom, vamos continuar aqui a construção da nossa aplicação com Firebase e agora a gente vai começar finalmente a gravar dados no servidor, beleza? Eu tinha mostrado na outra série de vídeos a gravação de dados no servidor e tinha mostrado a interface de regras ali, mas a gente não tinha explorado a fundo de verdade. E é isso que a gente vai fazer hoje, legal? Então a gente vai criar lá um cadastro de usuários, né? Fora da lista de usuários do Firebase, mas um cadastro de usuários no banco de dados. E vamos criar um cadastro de mensagens para cada usuário, legal? Não vai ter reply, não vai ter like, não vai ter nada disso. Cada usuário vai simplesmente publicar suas mensagens. É isso que a gente vai fazer. Vamos lá. Então, olha só. Eu vou aqui em Database e eu já configurei aqui para usar o Cloud Firestore, esse cara aqui, legal? Tá, ele está em beta, mas ele é a última geração. É bem mais legal. A gente tem usado ele. Bom, vamos lá. Eu tenho aqui o GFlow 1 e eu vou criar regras, tá? Aqui eu posso adicionar uma coleção eu mesmo, uma coleção de teste e tal, mas não vale a pena. Legal? Eu vou criar regras aqui. Então, olha só. Aqui está a regra padrão. A regra padrão que já vem customizada para mim, já vem aqui pronta, é: qualquer documento aqui não permite leitura nem escrita, protege os dados. Legal? Então eu vou fazer o seguinte: ao invés disso, eu vou fazer assim, olha só. Dentro de users, user, Hello, read if. Deixa eu copiar da documentação lá, porque é mais fácil. Autenticação. Não. Cloud Firestore, proteger dados. Como estruturar regras de segurança? Aqui só tem if condition, assim. Como gravar condições para regras, é isso. Muito bom. Então, olha só, essa aqui é a primeira regra, olha só. Só deixa o cara acessar se ele estiver logado. Então, se eu fizer isso aqui, ele vai permitir a leitura de qualquer usuário se eu estiver logado, tá? Meu auth user ID for diferente de null. Agora, eu só vou permitir a escrita se user, o que é user? É esse parâmetro aqui, olha só, o ID do usuário, tá? For igual a request auth user ID. Legal? Vou publicar essas regras. Ele dá uma mensagem aqui que pode demorar até 10 minutos. Eu tenho programado com isso aqui, tem funcionado assim na hora, sabe? Mas nada garante que vai funcionar na hora, legal? Então, se eu vier aqui em Authentication, você vai ver que cada usuário tem aqui um ID de usuário, esse ID maluco, tá vendo? Então, as minhas coleções, elas vão estar dentro. Ah, quer dizer, a minha principal coleção vai estar dentro de users. E aqui dentro de users eu vou ter o nome do usuário, legal? E aí, vamos lá. O nome não, o ID, e dentro do ID o nome. Que você vai ver funcionando, é mais fácil eu mostrar aqui. Então, olha só, se o meu usuário está logado, já vou fazer isso aqui, né? Fazer as coisas só na hora que tiver carregado.
E aqui tem os dados do cara. Quer ver? Olha só o que que eu tenho aqui do usuário. Display name, e-mail. E o ID. É isso só que me interessa. Então vamos lá. Eu preciso começar criando aqui o meu acesso ao banco de dados, tá? Criando o meu cliente. Eu acho que é assim que chama JS Firestore. E aí a gente faz assim: inicializa o Firebase e let DB igual a firebase.firestore. E aí aqui dentro, db.collections. users.doc o ponto, como é que chama? O ID. Ponto 7. E aqui a gente vai passar só o name, mais nada. Não quero nem mostrar o e-mail. Vamos ver se isso dá certo. Cannot instantiate, blá blá blá. Ok, acho que eu errei alguma coisa aqui, né? Primeiros passos. Firebase Firestore JS. Vamos ver lá a mensagem de erro. DB igual a firebase.firestore. Eu acho que não precisa mais do Firestore JS, será? Agora vamos digitar certo, né? Isso aí, agora já está lá dentro. O erro já deu no DB Collections aqui, que acho que é DB Collection. Desse jeito, vamos ver. Ah, blá blá blá, isso aqui é uma mensagenzinha de que vai mudar o behavior de date. Grande coisa, não importa pra gente, né? Tá lá, users. Eu tenho um usuário aqui, tá vendo? Esse ID do usuário aqui é igual ao meu ID de usuário lá na autenticação. Esse aqui, ó, tá vendo? Por isso eu posso gravar aqui dentro, tá? Mas eu não posso gravar outros usuários, não posso, sabe? Então eu não posso mexer nos dados de outras pessoas, apenas o meu próprio dado, legal? Então vamos aqui acessar com o Firefox. E olha lá, já entrou um usuário novo ali, tá vendo? Cujo name também é Elcio Ferreira, porque afinal de contas sou eu mesmo que estou lá. Legal? E aí eu vou agora pegar a lista de usuários. Tá? Então, isso aqui é uma collection.
ou é uma promise. E aí, quando essa promessa for cumprida, eu vou fazer assim. Deixa eu dar um console log aqui para a gente ver o que é que vem. Então veio esse objeto aqui. Pô, chatona essa mensagem. Tá mandando eu botar isso aqui no. Na configuração. Vamos lá, vamos ver se com isso para de reclamar. Ah, é firestore.settings isso aqui. db.settings, vamos colar aquele código desse jeito. Pronto, sem aquela mensagem incomodando, né? É, deu certo a estratégia deles, viu? Põe uma mensagem horrível ali que o programador vai dar um jeito de tirar isso de lá, né? Muito bom, aqui eu tenho um docs que é um array de dois, olha aí que legal. E cada um desses aqui deve ter um método data. Então a gente vai fazer assim agora. Vamos botar Vue.js aqui, né? Vue, get started desse jeito aqui. Vou criar um div para minha aplicação. User in users, user.name. Só isso. Tá bom de a gente colocar umas separações assim para a gente saber o que é cada coisa aqui, né? E aí, vamos lá. Eu vou plugar uma nova view no elemento app. Com aqueles dados ali. Uhum. E agora aqui a gente vai fazer o seguinte. Para cada um dos usuários, a gente vai fazer app.users. Ponto push o ponto data. Ah, tá. Não, é para cada um deles. O aqui são os vários usuários, né? Então vamos fazer assim, window.u igual a u, para a gente poder inspecionar, ele vai dar erro depois daquilo, mas
não faz mal. Olha lá. Mas agora aqui a gente tem um U, onde a gente pode brincar desse jeito. Ah, é isso aí, olha só. É um negócio parecido com isso que a gente tem que fazer lá, só que ao invés de console log é push. Então vamos lá. App users push. Desse jeito, veja só. Olha aí que legal. Beleza? Mas eu não quero só os dados, eu quero o ID também. Vamos ver como é que faz. O ponto docs 0.id. É isso aí, é isso que eu preciso. Preciso do ID também. Então, para cada um dos dados, a gente vai fazer userData igual a ID e ponto. Ah, vamos assim. E ponto data, e depois eu ponho o ID. UserData.id igual a i.id. User data. Desse jeito. Aqui, ao invés de user, eu vou fazer assim, olha só. app.user. E vou guardar o usuário lá. Então, veja aí. Apareceu aqui a lista de usuários, legal? E eu tenho já o ID de cada um. app.user. Ah, app não está disponível aqui para mim. Mas se eu quiser testar, só para eu ver o ID, eu posso vir aqui e fazer assim. E tá lá. Beleza? Funcionou. Bom, legal até aqui, né? A gente conseguiu buscar dados, você pode ver todos os usuários, né? Você não pode gravar em todos, você só pode gravar no seu próprio, legal? Então agora a gente vai fazer no próximo vídeo a gravação das mensagens, você vai poder gravar mensagens no seu próprio microblog e ver as mensagens dos outros usuários, beleza? Não perca então o próximo vídeo, tá? Se inscreve no canal. E se você chegou depois, né? Você está vendo a data do vídeo aí, tá? Cara, faz meses que ele publicou. A gente sempre publica conteúdo assim, tá? Então, pode não ser para você acompanhar essa série, mas vale a pena. Se inscreve no canal aí, legal? Valeu!